Estudar ou não estudar? Eis a questão. Boa, Matheus. Eu tenho certeza que você sabe que a frase não é exatamente esta. E sim, ser ou não ser, eis a questão. Você sabia que essa frase foi escrita por William Shakespeare em seu livro Hamlet? Shakespeare foi um ator, um poeta e um dramaturgo inglês. É considerado o maior escritor de língua inglesa de todos os tempos. Seus livros, suas obras tratam de temas universais, como o amor, a inveja, o ódio, a vingança e a liberdade. Você sabia que suas obras são encenadas até hoje? Sim, Giba! Inclusive tem um filme que eu já assisti centenas de vezes, que é praticamente a cópia do Hamlet. Você conhece esses três personagens aqui? Você deve esquecer. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata. Opa! Então, música gostosa, né, Giba? Você conhece alguma música que sofreu a influência talvez de alguma obra do Shakespeare? Será que o Shakespeare também influenciou na música, ô Giba? Matheus, na música tem muita coisa legal. Saca só esse som. É Romeu e Julieta, do Dire Straits, um grupo de rock que fez muito sucesso na década de 80. Mas, mesmo na música clássica, Shakespeare inspirou vários compositores. Sua obra Romeu e Julieta, por exemplo, inspirou Tchaikovsky a compor uma abertura fantasia e Prokofiev a compor um famoso balé. Outro compositor muito influenciado por Shakespeare é Henry Purcell, que compôs uma semi-ópera chamada The Fairy Queen, ou A Rainha das Fadas, e A Tempestade. E no romantismo temos Giuseppe Verdi, que compôs duas óperas baseadas em Shakespeare, Macbeth e Otelo. Aliás, não era essa a música que você estava estudando? Então, Giba, na verdade agora eu parei um pouco de estudar porque eu quero saber qual parte da história que tem aquele solo para contrabaixo. E enquanto eu procuro aqui, vai contando aí para os nossos amigos um pouco mais sobre Verdi. Então, Matheus, Giuseppe Verdi foi um compositor de óperas italiano do período romântico, talvez um dos mais influentes compositores do século XIX. Suas músicas são conhecidas até hoje. Por exemplo, temos La Donna Mobile da ópera O Rigoletto, Va Pensiero, que é o coro dos escravos hebreus da ópera Nabucco, e a valsa do brinde da ópera La Traviata. Giba, eu estou num momento crucial no livro aqui. Continua falando mais de Verdi? Verdi compôs muitas óperas, num total de 28, e muitas são muito famosas e montadas até hoje, como por exemplo La Traviata, Nabucco, Aida, O Rigoletto, Otelo e Falstaff.
Também compôs muita música coral, deixando obras muito importantes para o repertório sacro, como Te Deum, Stabat Mater e seu famoso Requiem. Uma curiosidade sobre seu nome é que foi usado no slogan Viva Verdi, um acrônimo para Viva Vittorio Emanuele, o Rei da Itália. Este slogan foi usado em 1859 e foi disseminado a partir de Nápoles para toda a Itália como uma reivindicação política para a unificação italiana. A ópera Otelo foi composta baseada na obra Otelo, o Muro de Veneza, de Shakespeare. Nesta época, Verdi já era famoso internacionalmente. A estreia da ópera aconteceu no Teatro alla Scala de Milão em 1887. É uma ópera em 4 atos e a penúltima ópera composta por Verdi. A história gira em torno da traição, da inveja e da rivalidade entre os personagens. E aí, Matheus, você já acabou o livro? Então, Giba, acabei de acabar, cara, que história incrível, magnífica. Então agora eu tô tipo empolgadão, tô louco pra pegar o instrumento e estudar aquele trecho e imaginar a cena que acontece aquele solo pra contrabaixo. A gente pode marcar um outro encontro e aí eu falo sobre essa cena e esse solo? Pode ser, Giba? Claro que pode, Matheus. Fechado. Então nos encontramos semana que vem na próxima aula para você me contar tudo sobre essa cena de Otelo e sobre este famoso solo de contrabaixo composto por Giuseppe Verdi. E para você, aluno, que gostou dessa aula, iremos deixar alguns links sobre as músicas e obras inspiradas por William Shakespeare que tratamos nessa aula. E se você gostou, dá uma curtida e deixe seu comentário. Nos encontramos semana que vem para mais uma aula sobre Otelo. Até lá!